O caso de hoje é uma sugestão dos inscritos e fala sobre uma adolescente de 15 anos que teve o seu destino envolto em um mistério ainda não solucionado. Esse roteiro é baseado em notícias e entrevistas sobre o caso. Desde já pedimos que compartilhe o nosso conteúdo, principalmente nos casos não solucionados, para que mais pessoas tenham contato com a história. Se possível, nos siga também nas nossas redes sociais. Hoje vamos falar do caso Stephanie Agnoletto. Ao longo de anos, ficamos sabendo de histórias que não podemos explicar são lendas e mistérios. Esse caso se passa na cidade de Colombo, no Paraná, uma cidade com pouco mais de 245 mil habitantes, de acordo com estimativas do IBGE de 2020. E era lá no bairro Parque do Imbu que morava Stephanie Agnoletto, com seus dois irmãos, sua avó e sua mãe chamada Madalena. Segundo matérias, o pai dela não tinha nenhum tipo de contato com a filha desde pelo menos 2008, ano em que ele foi preso em São Paulo. Mas não há nenhum Detalhe dizendo se em algum momento ele chegou a participar da vida e da criação da filha. A família vivia em uma casa simples, num terreno onde há outras duas casas onde moram os avós e os tios dela. Era, no geral, um bairro simples onde algumas ruas não eram nem mesmo asfaltadas. Desde pequena, Stephanie sempre foi uma menina muito doce, alegre, que estava sempre sorrindo. Muito simpática, o que fazia com que ela tivesse muitos amigos. Era extrovertida e espontânea, que costumava sempre demonstrar muita empatia quando via alguém com um problema. Bastante pegada a avó e também a mãe com quem tinha uma relação de amizade, onde a sua mãe muitas vezes atuava como sua confidente quando a menina estava com algum Problema e precisando de algum conselho. A mãe diz que a menina sempre foi também bastante responsável com relação a não preocupá-la, sempre avisando com quem estava, os seus horários, o que fazia com que Madalena, a mãe, ficasse mais tranquila, até mesmo com relação ao namoro da Stephanie, porque a mãe entendia que ela saberia escolher pessoas boas para se relacionar. Sobre a questão de ela ser bastante empática, ou seja, de tentar se colocar no problema ou dificuldade que alguém está passando, isso fazia com que ela se envolvesse em causas nobres, como por exemplo coordenar campanhas de arrecadação para doações. A última que ela esteve envolvida era com relação ao apoio a uma instituição chamada Pequeno Cotolengo, que atende pessoas com deficiências múltiplas, físicas e intelectuais que foram abandonadas. Por suas famílias, sofreram maus tratos ou viviam situação de risco. Ela esteve então participando ativamente nessa campanha, desde reuniões até ajudando como podia para conseguir que as coisas doadas ajudassem a quem estava realmente precisando. Uma coisa além disso que faz parte da personalidade de Stephanie é a vaidade. Desde pequena ela gostava muito de se arrumar, se maquiar e produzir fotografias que ela gostava de postar nas redes sociais. Em um determinado momento da vida, ela mantinha um visual, uma estética conhecida na internet pelo menos como Cine Girl, que é uma aparência muito próxima do visual emo que chegou a ser tendência de moda adotada por vários adolescentes e conforme ela produzia suas fotos e postava, ela acabou ficando relativamente conhecida. Isso porque o seu Visual chamava a atenção das pessoas. Muitas admiravam a menina na escola, na região onde ela morava, além de pessoas na internet que a conheciam apenas virtualmente, mas que a seguiam nos seus perfis. Chegando algumas a inclusive criarem fã-clubes dedicados ao conteúdo da Stephanie, com o passar dos anos ela mudou seu estilo, mas nunca deixou de fazer as fotos e sempre atualizava suas redes. Ela basicamente estava dando. Passos para muito em breve se tornar talvez uma digital influencer ou blogueira, cada um chama de uma forma, porém o que ninguém esperava é que a Stephanie fosse se tornar o foco de uma história que começou em 7 de agosto de 2015. Nessa data, segundo matérias, após chegar do colégio, pelo que se entende ela estudava pela manhã, a Stephanie, como muitas vezes fazia no início da tarde, saiu de casa para ir até um comércio local para comprar pão. Ela estava com uma roupa que normalmente usa em casa, tinha 20 reais para gastar e levou com ela o seu telefone celular. Horas depois, a sua mãe chegou do trabalho e não encontrou a Stephanie em casa. Não era comum que a menina saísse sem avisar. Avisar a mãe, por mais que ela fosse voltar logo, ou fosse na casa de alguém que morasse perto, ou até mesmo ver o namorado, a mãe sempre sabia dos passos da filha porque ela mandava ou áudio avisando ou texto, e naquela tarde não aconteceu nenhum tipo de aviso. Em tentativas de contato por telefone, o celular da Stephanie parecia estar desligado, e para a mãe no WhatsApp, aparecia que o último momento em que a menina esteve online foi meio-dia e 20 daquele dia. Mesmo que não houvesse esse aviso, a mãe primeiramente pensou que ela estivesse talvez na casa de alguém e só tinha se esquecido de avisar ou teve algum problema com o celular, já que as ligações feitas também caíam na caixa postal. A mãe então começou a tentar contato com quem conhecia a menina: o namorado, que disse que não esteve com ela, outros amigos e amigas, e tudo o que se sabia é que ela foi para aula, saiu no horário que normalmente saía, chegou em casa. E foi comprar pão conforme a família começava cada vez ficar mais preocupada eles decidiram então procurar nas casas de amigos vizinhos indo até lá e todos que eles perguntavam diziam não ter visto a Stephanie naquela data naquela região da casa os últimos que viram a menina seriam os seus irmãos a família soube também que a Stephanie chegou a ser vista entrando realmente na padaria e quando questionados funcionários do local contaram que a a menina esteve lá, assim como ela sempre fazia. As pessoas conheciam ela e tinham certeza que ela foi até lá. Ela gastou cerca de 10 reais dos 20 que ela tinha e saiu em direção à sua casa carregando os pães. A dona do estabelecimento chegou a dizer em uma matéria. Abre aspas, ela vinha aqui pelo menos uma vez por semana. Quando não era ela, vinha o avô. Eles compravam sempre muitos pães porque a família é grande, então eles já levavam para vários dias. Não notei nada de diferente nela. Fecha aspas. Com as horas passando e sem nenhum sinal da menina, familiares, o namorado e amigos começaram então a procurar pelo bairro e por onde eles puderam na cidade. Devido a algumas circunstâncias, imaginava-se que poderia ser um rapto, já que não se encaixava na história a possibilidade de ela ter decidido sair de casa. Isso porque ela estava com uma roupa que normalmente ela usa em casa, indicando que voltaria logo. Ao sair, ela estava com o celular, mas não tinha do carregador do telefone tinha apenas 20 reais dos quais ela tinha gastado pelo menos 10. então claramente ela tinha a intenção de voltar para casa. Fora isso também, ela não tinha nenhum tipo de problema com a família e nem com o namorado. Outra questão que também indicava que ela não pretendia sumir por vontade própria era o fato de ela estar envolvida com causas sociais. Essa ação mais recente que eu citei antes, que tratava de doações para a entidade. No dia anterior ao caso, ela tinha inclusive ajudado a pagar o carro que levaria as doações, tinha participado de uma reunião sobre essa ação e a a diretora do colégio onde ela estudava, onde era tudo organizado, conta que a Stephanie estava muito empolgada para logo entregar tudo que eles arrecadaram, e essa entrega seria três dias depois de ela ter desaparecido, ou seja, no dia 10. Então todos que conheciam a menina dizem que não havia a menor possibilidade de ela ter feito a escolha de simplesmente desaparecer. Em um determinado momento, a família então não tinha mais onde procurar e nem aguentava mais esperar por qualquer informação sobre uma possível localização. E a polícia, então, foi avisada quatro dias depois. Esse é um ponto que chega a chamar a atenção, porque não é comum que se espere tantos dias para registrar. Um desaparecimento, mas depois de registrado, o delegado responsável pelo caso chegou a dizer em uma matéria que não viu nenhuma ligação entre o desaparecimento e a demora em fazer o registro. Ainda diz que nas primeiras horas após esse registro, ele chegou a conversar com parentes e para ele não havia nada suspeito. De qualquer modo, a polícia, nas primeiras buscas, entrou em contato novamente com quem conhecia a menina para saber possíveis lugares que ela frequentava, porque pode ser que ela só estivesse talvez no máximo querendo passar um tempo longe da família ou conversando com alguém por algum motivo que fosse, precisava Omitir isso e estivesse em determinado local que ninguém sabia onde era. Algo nesse sentido, mas a procura em todos os lugares citados por quem a conhecia foi infrutífera. Seriam verificadas também imagens de câmeras de segurança da região onde ela esteve, para quem sabe ter pelo menos a direção que ela pode ter seguido ou alguma cena onde ela poderia estar sendo seguida. Porém, com relação a isso, não foi publicada nenhuma matéria, nenhuma informação, o que talvez sugere que ela não foi vista em nenhuma imagem. Uma outra alternativa que a polícia tinha era checar as suas redes sociais e o seu histórico do telefone, para quem sabe assim descobrissem alguma conversa onde ela poderia relatar um lugar onde estaria, algum encontro com alguém que tenha sido marcado ou até mesmo algum tipo de ameaça que ela tenha sofrido. Então para isso foi solicitado a quebra do sigilo telefônico e das suas redes sociais. Como eu citei antes, ela era bem conhecida na região e também já tinha alguns seguidores na internet, e a exposição do conteúdo dela tanto atraía quem gostava do que ela publicava quanto quem, por qualquer motivo que fosse, não gostava. Então todo o seu histórico de conversas seria verificado. Ainda com relação a possíveis ameaças ou brigas que a menina poderia ter com alguém, a mãe dela fala em uma entrevista que abre aspas. Ela tem bastante amizades no colégio e briguinhas também, inimigas também, como toda adolescente tem. Fecha aspas. É algo citado bem superficialmente que se encaixa com o fato de ela ser conhecida. Mas, passadas cerca de duas semanas e alguns dias depois de ela estar desaparecida, a polícia já tinha escutado pelo menos 30 pessoas, haviam sido espalhados vários cartazes com a foto dela e logo muita gente começou a dizer que tinha visto a menina em diversos lugares, os mais variados possíveis, fazendo com que a polícia conferisse mais de 20 localidades. Surgiram na mídia também publicações dizendo que a polícia conseguiu acessar as redes sociais dela e não descobriu nenhuma mensagem suspeita ou conversa que ela participasse que desse algum avanço nas investigações. Com relação ao celular, uma coisa aconteceu. Foi identificado que após ela desaparecer, o aparelho foi ligado pelo menos duas vezes. Na primeira vez, o aparelho fez contato com uma antena em Colombo mesmo, no dia 11 de agosto. Já na segunda vez, no dia 23, a localização indicava proximidades do Guadalupe, no centro de Curitiba. Porém, as autoridades não tinham como obter informações que garantissem que o aparelho Estava sendo usado pela menina. A essa altura, além das pessoas ouvidas formalmente, mais 50 pessoas foram ouvidas pela polícia, mas nenhum avanço de fato foi obtido. Em setembro daquele ano ainda ocorreram protestos por parte da família de Stephanie e de outras pessoas desaparecidas para divulgar os casos e pedir ajuda, uma forma que a história não fosse esquecida. Há uma matéria que descreve uma entrevista feita com o delegado responsável pelo caso, onde ele chegou a dizer: abre aspas, Não posso dar nenhum detalhe sobre as nossas investigações nesse momento. Tudo o que eu falar para você. Pode atrapalhar a nossa busca em entender o que aconteceu. Temos vários dados em mãos e dependemos de um golpe de sorte nas próximas horas para desvendar este caso. É só o que eu posso dizer por enquanto uma coisa que trazia bastante esperança sobre uma possível solução para o caso, porém as últimas notícias publicadas são de um ano depois do desaparecimento, dizendo que não há progresso. A família comentou em algumas matérias que quando procura por informações com as autoridades, eles dizem que simplesmente não há nada o que dizer. Não há nada publicado ou pelo menos após uma longa pesquisa não foi encontrado também nenhum registro de que o caso tenha sido encerrado, porém o que de fato aconteceu com Stephanie permanece um verdadeiro mistério. Comente se você conhecia esse caso, se mora ou morou na cidade quando tudo aconteceu, diga algum detalhe que eu acabei não falando e pode sugerir também outros temas para trazermos ao canal. Obrigado por assistir até aqui, por enquanto é só e até mais.